Forțele armate revoluționare de pov, în frente, marș! Viva Guiné-Bissau! Viva! Viva Guiné-Bissau! Viva! Viva a independência de Guiné-Bissau! Viva! Viva o Partido do Espaço de Consolidação Democrática! Viva! Bom, não vim de Aos, a minha norte-terra, não vivi mais uma situação complicada. Mas, de não papia, de que é que disse no livro, não me estive saudar tudo no irmãos muçulmanos que cumpri o seu Ramadã e não pedi votos como Deus ouvir tudo certo e de que é pedir para de facto a Guiné-Bissau continuar sendo uma terra independente, soberana. Não me citar a saudade não, trabalhadores, que dia 1 de maio é, teve 100 dias, mas um dia que de facto não pode exibir, não pode a manifestação, quer dizer que uma não trabalhador que gosta, é tem que ter coragem de lanta, é por reivindicar seu direito que é ter. Essa conferência de imprensa visa divulga um espaço, um comunicado de espaço de concertação do Partido Democrático que concorda com o que é que não passa na matéria, com mais uma manifestação de desprezo de parte do senhor Umar de Sissoko em Balor em relação à soberania, à independência, mas sobretudo a sacrifício de combatentes de liberdade da pátria, não gloriosos irmãos que pedem pelo seu vida, é pelo seu sangue, é pelo seu peito, seu mão, seu saúde, para tornar independente e a hoje não olha como tudo o seu sacrifício na baia água abaixo para dia de gente que me se vendia na missão. Viva combatentes da liberdade da pátria! Viva! Viva a Guiné-Bissau! Viva! Viva a democracia! Viva! Viva o desenvolvimento! Viva! Portanto, não pensa como a nós, enquanto patriotas, enquanto gente que nos defende intransigentemente a independência e a soberania de Guiné-Bissau, não capudir subordinar as jogadas de CDAO para poder impor aquilo que não vai contra a vontade do povo guineense. Mas, entre outras coisas, não me exigir para não ter um CDAO de povo e não um CDAO de presidente. Um CDAO de um negócio, de facto, presidente de sala, é não conhecer outro, é não definir outro, e não é que interesse de povos que acudem em causa, pelo seu poder reduzir, pelo poder manter no seu poder, maneira que é isso. Ele que manda, partido do espaço de concentração democrática, o que é comandou, teve de lenta. Não divide a firma na oposição e não divide contra a gente de CDAO atua. Guiné-Bissau tem as instituições republicanas, democráticas e, portanto, não lhe exigir. Per respeita não Constituição, per respeita não lei, per respeita não instituições para não poder respeitar. Até hoje não entendi o que é que passa. Um dito golpe de Estado, do falar do dia 1 de fevereiro. Primeiro, o Presidente da República está a falar com o
e um ajuste de contas inteligente que está ligado ao narcotráfico e ao crime organizado. Depois é tenho falado com o Manão e o problema de Casamance. E dentro de Casamance que vim, para vir fazer aqui tudo. Depois é também falar mais, conta outra história com o Manão e partidos políticos que estão metidos. Estou aqui para a lista de gente que tive de prender. Aquilo lá é ter que contar no momento de batalha está. Espaço de concentração do Partido Democrático exigiva. Vai ter uma comissão de inquérito independente que nem envolve CPLP, que nem envolve CDAO, que nem envolve União Africana e outras entidades, para não poder clarificar limpo, para não se ver claro o que é que passa dia 11 de fevereiro. Sem problema de narcotráfico, sem problema de Casamance, ou se de facto tivemos algum envolvimento de forças políticas. Mas o que é que guardar? É que até hoje não quer ter resultado. Fora de aquilo, próprio inquérito de militares, comissão de inquérito de militares, como Procuradoria-Geral da República, Ministério Público, considera como há e que tem nenhuma prova para poder incriminar ninguém. Mas, inclusive, gente se continua preso. Dito foi preso arbitrariamente civis, dirigentes do partido e militares, que até hoje outros continuam presos para dia poder caminhar na guerra. É médio não, não é assim. Ora, quando fazer justiça, o tenho de médio como cabeça. Se está na verdade, o que tem de médio não. Mas esta não é aquilo. Mas não que pude ser tá. Como a nossa terra na comunidade de fora. A nós não lutar para garantir a independência, não para partir a independência dos outros. Portanto, não tem que defender sangue, vida de quem não combatente que não tem vida para não durar muito a liberdade nacional. Não contamos aqui dia como Tuga colonizar. Não lanta, não se aquece, porque não me sinto independente. Não quer certa colonização de branco, não quer certa nem colonização de um preto. Não está disposto a partilhar, dividir, a repartir quinta e não riqueza com nós irmãos da sua região. Mas a nós que tem que decidir. E cá a nós que não há pedir, para o partido. Que de nós? Não, não tem que lutar para de facto não defender aquilo que interessa do povo de Guiné-Bissau. Aquilo que compromisso para nós não temos, e aquilo que compromisso para nós não continuar lutar com ela. As forças vêm. Como a Cota mandou força para uma terra que força que até ganhou um mandato? É vir esse entendi, é que se me quer que é fazer, porque é que se mandar, é que a vontade que é que é na minha fazer. Mas, precipitação, o está com o de Gâmbia, para poder ir para mim, mais perto, para poder estar ali, como é na parte da gente. E quanto é que se vê? Pegou alguém falar de Angola, vai Bafa. Quando eu chegar a Bafa, tá? Se não falar alguém, bora se vir lá. Bom, se não nascer cá, e que se me quer aqui na frente, pô, eu quero contar que aqui nasce. Assim que gente é comigo, assim que esta parte. Portanto, e bom a nós filhos de Guiné, para não lanta, para não refletir, para não pensar, não fui Guiné-Bissau livre de não partir, para não poder de facto construir um Guiné-Bissau que não continua sendo livre, independente, dirigido para esse filho legítimo e que, de facto, não contribui para a África, podia dizer. Esse e não compromisso para nós não nasceu. Enquanto partido de espaço de concentração democrática, não quer poder ser para um alguém que toma poder, de maneira que a nós não seguir, toma poder,
Eu n-am ieșit să gint, eu n-am făcut cu mâine prin de gint, eu n-am sus să gint. Fie timis, ai contat sau de calor, în acel cau, nu le sală, nu le firmă, nu pera. E că precis o răcută. E că precis o pădea din la rua o răcută. Te mă s-o și nu-i mai. Conversă la răcută. Mă nu ne obi cum am, ne e dugul mă. E mi se bine cu utul. Suma e că te ne sărțezi de cum a gheacu de ne endă. Nu obi cum am, e mi se bătii parlamentul. Păpudii te ne pude unicul. Vai ser ele que vai decidir. Mas nem que ele fica sendo com a Constituição catalã de poder. E na durba Assembleia, uma comissão permanente na continua. E na continua, funciona, suma-se a Assembleia, suma-se a plenária da Assembleia, que na durba. Portanto, e bom, a nós tudo não está atento. Não tem que convocar um outro. Não tem para contagiar com a soberania de Guiné-Bissau, independência de Guiné-Bissau, está em causa. Não tem que contagiar com a e tem gente que me está tornando província de Senegal. Não cala a seta! Não cala a ser província de nenhum outro país do sul-região. Não nascer independente, porque não filho, não garante. É de ser vida para não ser independente e para não ser visto. Quem que me se vende, vai vender essa cabeça. Mas vai deixar de tranquilo. Não quero ver mal um, para falar só de um, não quero de medo. Não tenho que ter coragem para fazer o que eles que não tentam invadir, porque o que é que não acontecia hoje? E uma tentativa de invasão, uma tentativa de ocupação do território de Guiné-Bissau com força do Senegal. Assim que é fazer aqui viagem, é rinca de Gâmbia, com um militar senegalês que na atacadinha da MFDC a partir de Gâmbia. Mas era militar senegalês que estava a base de bandeira de CDAO. Logo, quem que não guerreava com o MFDC, e CDAO. Havia aqui militares, mesmo sem ser de Senegalês, estava sob ordem de CDAO. No território que era utilizado para atacar ninguém. Senegal falaram sempre como um problema de Casamance e um problema senegalês. Então, para resolver esse problema, é de Sarajevo. Via que é precisamos de uma ajuda, é para contar. Não na beira, não quadro de mediação para ajudarmos a resolver o problema, para ver nomes de paz, nomes de tranquilidade, para não poder ter desenvolvimento na nossa região. Mas aquilo lá, e tem que ser no respeito, não é que o respeito que tem, e na missão cada matéria. Portanto, é este nome que vai falar, como introdução, vai falar hoje com a independência nacional e soberania. Não quero vender isto nunca. Viva Guiné-Bissau livre e independente! E tem só uma coisa. Não há combatentes ali, não há militares, outros antigos militares que estão ali. Este não passa e uma grande falta de respeito para a nossa força da nossa democracia. E grande falta de respeito para não militar. E uma humilhação. Quer dizer que uma instituições ditas supremas de Guiné-Bissau que acredita na não militar. Aquilo é grave. Portanto, não me só falamos com uma não independência, não conquistar, não capacidade do erro. Viva Guiné-Bissau! Viva! Viva a liberdade! Viva! Viva a democracia! Viva! Viva a soberania de Guiné-Bissau! Viva!